aqui relatar uma história muito... É essa história que você vai contar? Tem duas histórias. Até essa, da igrejinha mesmo, até não sei a história direito. Mas tem a história daquelas duas árvores. Tá. Foi em 80, tinha uma serraria ali embaixo. O pai, 80, 79, eu sei que eu acho que eu tinha uns 2 ou 3 anos. O pai foi lá na buscar umas madeiras lá. E ali embaixo, perto daquele bombuzeiro, lá embaixo, a madeira rodou de cima da carroça. O pai foi puxar a peça, caiu de cima da carroça. E quebrou o braço e quebrou esse osso do rosto aqui. Seu pai? É. Aí bem aqui nesse pra baixo tinha um rancho de tirar leite. Aqui tinha uma figueira, dessa grossura aqui. O pai com o braço quebrado, cortou a figueira e fez a cerca aqui. A cerca beirando a estrada aqui. Morão, né? Morão da figueira. Então, cortou os morão e fez a cerca. Aí na cerca, aquelas duas árvores lá, nasceu o morão. Brotaram. Ah, tá. Então essa árvore aí, você lembra seu pai quando você vê, né? Aí nasceu as duas árvores. Do morão. Do morão. É. Que era bem ali a figueira. E a outra história, o que que é? A outra história é... Mas que jeito que é da outra história que eles falaram da igrejinha? Que teve um pessoal aqui que foi um homem matado aqui, tarde. Como é que chama? Marcos? Tinha uma casa lá em cima. Tinha uma casa lá em cima. O homem era bem de situação, né? Aí agora eu vou contar. Aí veio uns pessoal na casa dele, viu que ele tinha muitos bens, né? Uhum. Aí quando veio de noite, mataram o homem. Vou encostar um pouquinho, espera o carro passar, dona Maria. Aí mataram o homem e ele que era o que tinha feito a igrejinha. Mas a igrejinha já era de Santa Cruz, então? Era Santa Cruz. Tá, mas então deve ter uma outra história, porque que começou a igreja também, né? É, isso eu não sei. E a senhora não sabe? Ah, isso eu não sei. A senhora sabe desse homem aí? Só que ela tava, como diz, acabada, sabe? Aham. Uhum. Aí nós resolvemos dar uma reforma nela. Ah, vocês que nós juntamos a turma lá do canto, eu... Eles pediram pro povo, o povo cada um deu uma coisinha, aí... Reformamos. Lá dentro tá lindo de bonito. E vocês dão festa aí na época de Santa Cruz, não? Ah, de primeiro, antes da pandemia, tinha. Mês de maio? Festa Santa Cruz, é. Era mês de maio? É, mês de maio. Tá. Mas agora, como tudo, né, todo dia vem o resolteiro. De vem as minha cunhada, que povo que mora pro canto lá. Eles vêm rezar terço? Mas vem rezar terço todo dia. Todo dia? Todo dia. Que hora que vocês rezam? Ah, no meio do dia. Tem dia reza o rosário, 5 terços. Aí o senhor vai gostar lá dentro, ficou muito bonito. Mas o terço que vocês rezam é cantado? Não, é só rezado. É só rezado, né? Só rezado. Legal. É bonito. Vamos entrar lá? Você trouxe a chave, Romildo? Trouxe. Aí, Chico, essas duas árvores aí... É o morião que meu marido pintou aí. Essas duas árvores. É. Relíquia do seu Dito Homero. Aí, Chico, antes de reformar essa igrejinha, tem um pessoal, tio da minha mulher vem no canto ali, eles começaram a rezar e lá em São José, num grupo de oração lá, pediu a santa, pediu para eles que era para reformar a igrejinha, uma igrejinha, não sabia que lugar, mas que um homem tinha fincado o morão da cerca e tinha se tornado árvore. E como é que descobriram que era aqui? É, aí eu falar pra você, né? Isso aí a gente não entende, né? Não entende, né? Mistério de Deus. É. Mistério de Deus. Mistério de Deus. Que no grupo de oração era pra reformar a igrejinha, que ela tava tudo. Que era pra reformar a igrejinha, que num lugar que um homem tinha fincado 2 morões de cerca, se tornado uma árvore. Era aqui. Era aqui. Era aqui. Não é mesmo? Nossa Senhora veio lá de Portugal. Ah, é? De Portugal. O
Quem que trouxe para a senhora? É a tia da mulher da Romilda. Então foi nesse grupo de oração que eles falaram que a Dona Sorte tinha pedido para reformar a igrejinha, para trazer, para deixar que ela queria ficar aqui. E que era um homem que tinha fincado dois morão de cerca e se tornado árvore. Certo. Aí. Vamos filmar se ela tocando sino. E para que toca o sino, Dona Maria? Para avisar? Para chamar o povo. Para reza? Para reza. Aí tocou o sino, todo mundo sabe. Ih, então vai aparecer daqui a pouco alguém. Então eu vou ter que rezar então. É. Agora tá tudo ocupado, né? Agora é só no meio do dia, né? Então eles não vão escutar, né? Tá ocupado. Ah, mas escuta, né? Eles escutam, mas não vem, né? Mas não vem. Tá certo. Não tem deixado, Nossa Senhora, não tem deixado, não. Mas então, quando acabar a pandemia, vai ter festa de Santa Cruz aqui? Ah, se Deus ajudar que acaba, né? Ah, mas vai. Acabar, se Deus quiser, né? Vai. Segunda-feira eu já vou tomar a vacina. Ah, já chegou a sua idade, né? Chegou a minha idade. Aí eu já tomei todas as duplas. Ô, Dona Maria, como que era as festas de Santa Cruz que tinha aqui? Que jeito? Ah, como eu disse, de primeiro, antes das festas, não é festa, é reza de Santa Cruz. É reza, não é festa? Não. Tinha uma senhora aí que fazia coroação, meio de maio. Uhum. Aí, mas tinha os festeiros, né? Meio de maio, assim, que tinha a festa de Santa Cruz. Tinha mas então, festeiro. É festa ou reza, ela falou? O terço, né? Tinha a reza, depois tinha um biscoito, uma roa, um quentão. Um doce. Um doce. É. Então tinha os dois. Tinha. Aí levantava o mastro, levantava o mastro. Estourava o rojão. Isso. E tudo no mesmo dia. Tudo no mesmo dia. Tá certo. E as rezas que tinha, o que era? Era só o terço ou tinha mais alguma coisa? O tempo que eu era solteiro, nós era filho de Maria, nós rezava ofício aqui todos os domingos. Uhum. Né? Tá, não, mas no dia da festa, o que rezava aqui? Ah, rezava o terço, né? Só o terço. Só o terço. Tá. Cantava, no intervalo do mistério cantava. Uhum. Tinha um homem que morava aqui, até compadre meu, nossa, ele era rezador de terço, cantava muito bonito. Era cantado esse? Era cantado, é. E tem as que vocês faziam uma reza do 25 de março, não? Aqui não tinha, mas lá no Araújo, né? Rezava na Espanha. Tinha. Tinha. O 25 de março. Sem veio, levantei, né? Isso, isso aí. Tem que lembrar lá na reza lá. Aí acabou, né? O homem que fazia. Mas apareceu, a mulher tá acabando a tradição, tudo, né? Acabou tudo. Não pode deixar acabar, né? Aqui mesmo no bairro, com antigo terço cantado que tinha, só João Júlio ali mesmo. Nossa, era bonito demais. Hoje os jovens, os mais novos, não sabem cantar. O João falou que. Eu perguntei como que conhecia o bairro, mas você falou que vinha por causa das rezas aqui. É, fui passando aí falando de Gomeira, aí eu falei isso das rezas, aí eu mostrei onde que era a casa do Sou Aparecido. Agora das torres, tiraram, derrubaram a casa. Derrubaram a casa. O Chico falou, mas como é que você conhecia tanto falando? Vim nas rezas? Nas rezas. Você vinha pra reza mesmo ou fazia mais coisa? Eu falei pro Chico, a gente vinha pra das meninas. Vinha pra procurar namorada, né? Pra das meninas. Você chegou em reza aqui na sua igreja? Cheguei aqui na reza, na festa da igreja mesmo. Vim várias vezes. Na igreja, uma grande. Na igreja grande. Daqui eu nunca tinha vindo. Ali mesmo na casa da avó, da minha mulher, achei que tinha reza dos três santos lá. Nossa, me juntava a gente. Santo Antônio, fazia o pão também? Fazia quentão. Não, benzia o pão na de Santo Antônio, dia de Santo Antônio? Ah, eu acho que benzia sim, né, mãe? Mas o ex vinha ali na sexta-feira, vinha um tanto de garrafa pra fazer. Nós tinha um engenho que tocava no cavalo. E eles vinham fazer, moer a garapa, fazia... O café de garapa? Não, fazia o melado, fazia fazer broa. A broa, né? Ah, o melado pra fazer a broa. Nossa! Foi da reza, fervia, dançava até o dia amanhecer. Opa! Dançava o quê, Dona Maria? Eu dancei muito. Mas que dança que era? Ah, forró. Forró? Forró. Mas quem que tocava o quê? Viola, sanfona? Sanfona, viola, violão. Violão. É, tinha o tocadisco lá, né? Ah, já tinha tocadisco? Já tinha tocadisco. Aqui na casa do pai mesmo. Amanheceu muitos forró aqui, ô Chico. Na época do
Tinha o sanfoneiro, vinha o sanfoneiro lá de Tejubá, era a noite inteira. Aqui ela, tinha. Ela tá sacudindo. Aqui no vizinho tinha ali tudo sábado, Chico. Tinha forró lá. Nem amanhecia. Mandaram 10 horas, eu com o irmão e duas irmãs que eram menores, ficava pega mãe. Vambora, vambora. Espanhava aí pra dormir em cima da tua de café. Tinha uma sacarinha de café, espunhava os colchões e ia dormir lá. Ah, vai a última música, já que nós vamos embora. Então, a última? Ah, as criançadas querendo ir embora e os pais só, querendo arrastar pé. Só no outro dia. Era sábado até 3:30, 4 horas da manhã. A senhora lembra as músicas que tocava? Ah, era cantado? Cantava? Ah, era o Tunico também, Feijão Queimado. O Tunico era mais. Tunico Tinoco? É. Porque tinha uma música boa pra lançar, nossa. A senhora tem saudade, né? Ai, nossa, demais. Então, aí hoje a senhora escuta no rádio essas coisas ou não? Escuto. Escuta? Que rádio que toca isso? Ah, não, o Tunico sempre toca no Panorama. Panorama de Itajubá? É. Rádio Brasópolis também toca. Rádio Brasópolis. Ah, mas não gosto nem ver ele cantar, lembro muito do meu marido, né, que gostava muito, né? E o pai era fã disso. Nossa, ele adorava ver o Tunico cantar. Tá certo. Mas agora nem tem prazer, mas não tem de vir tocar, né? E antes de chegar a luz aqui, vocês tinham rádio em casa? Tinha rádio a pilha. A pilha? A pilha. Não usava a luz do gerador pro rádio? Não. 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 E na época podia usar, né? É, podia ter podia usado, usar. Né? Mas é que nem lá do seu Guerzona da Cachoeira, né? É, o rádio lá. Dele fica ligado direto. Lá. Então. A caixa dele é até uma cabaça, né? Aquele... E a primeira vez que a senhora viu televisão, como que foi, Dona Maria? Ah, nem lembro mais. Nem lembra? Nem lembro. A senhora não achou muito estranho, muito diferente? Ah, achei, né? Porque nunca tinha visto, né? É. A senhora não foi olhar atrás pra ver quem que tava ali você mexendo? Você tá escondido lá dentro? Porque tem muita gente que ia ver o que que tava lá. As meninas minhas gostavam de nome, vizinho que tem ali pra frente, pra ver a televisão. Mas eu nunca fui na casa dela, né, pra ver. Ah, a senhora não ia ver? Não. Não teve curiosidade? Não. Aí depois... Acho que foi no 85, entendeu? Comprou uma televisãozinha em casa, 14 polegadas. Colorida já, né? Não, preto e branco. Preto e branco. Preto e branco, não existia televisão aí. Então, e você lembra então, bem? Lembro. Você queria ver televisão? Ah, gostava de ver jogo. Jogo, né? É. Tá certo. Filme. E aí, Romildo? Quer mostrar mais alguma coisa? Okay. Agora nós vamos lá no Munho, né? Ah, é. Agora foto, é o Munho. Foto, ao Munho. Ah, era a atração principal, o motivo pelo qual a gente veio, né? É o Munho. Vamos lá. Foi tão mesmo? Não, vou pôr na hora lá. Vamos explicar para a turma como que funciona isso aqui, para que que serve, né? Porque nós falamos moinho, mas não... Muito não... Nem tem ideia do que é, né? Represei a água ontem. Ah, você represou a água, né? Tá, aí a água desce e lá embaixo tem uma roda, na pressão da água, toca e é uma pedra. É uma... duas pedras, né? Duas pedras, é. Uma pedra de baixo parada e a de cima o eixo é encaixado nela, para ela fudiar e macetar o milho, sair o fubá, sair a quireira, né? Quando foi a última vez que você lembra que isso aqui funcionou? Ah, Chico, isso aqui desde a época dos pais, depois sempre funcionou. Agora que tá parado, que o pessoal já não planta muito milho, não tem muito, o fubá já tá prontinho lá no supermercado só para comprar, né? Mas só que o milho moído no munho, o fubá é outra coisa, né? Mas é isso que eu ia falar, porque tem gente que consegue perceber a diferença, né? Muitos não sabem. Parece que fica mais macio, não sei o que é. A máquina queima o milho, né? A temperatura que ela não... Agora aquilo ali é lentamente, esfregando. Muito devagar, muito né? Muito devagar, né? Mas é... Tem diferença, sim. Agora, dá para regular a pedra para ela fazer quireira também, não tem dá? Tem regulagem de pedra, para fubá, para quireira. A quireira
para fazer a canjiquinha. Também pra fazer... dá para regular para a canjiquinha? É. Nossa. Só que hoje aqui eu vou pôr para moer mais que ler, por causa de pouco da água, porque ela mais para moer fubá, ela é mais pesada. Sei, precisa ter mais água para dar mais o tempo, para dar a rotação. Ah, mas então você tem um pouquinho de milho aí para nós? Ah, ver? Tem, eu vou pôr assim, vem cá assim. Você vai ter que comprar milho e começar a fazer isso. É. Mas imagina se você fizer isso para funcionar, gente. O povo vai adorar. Ah, aqui que vai. Ali já é diferente a roda. Aquela uma que você foi lá, ela trabalha de pé. Trabalha de pé, essa trabalha deitada. Bom, aí você vai soltar a água. Onde que eu fico? Não, vou mostrar lá dentro primeiro como é que funciona, para o pessoal entender. Depois eu filmo ele andando. Olha que lindo. Gente, que coisa. E tá tudo preservadinho, né? Acho, tá. Esse caixote tá meio podre, eu tenho que fazer, mas eu vou fazer, não, deixar no quase no mesmo. Esse tá meio xoxo, né? É, o cupim comeu ele. Eu tenho que fazer um caixote de madeira, mas tento largar as coisas como meio para como de antigamente, que era ficar meio rústico mesmo. Mas aí abastece o milho lá em cima? Lá em cima. Mas, por isso que tem essa escadinha aqui. É, essa escadinha pra subir. Pra subir e pra ver. Agora, né? Vem cá pra você ver, Chico, a regulagem aqui, ó. Vamos lá ver a regulagem. Passa por baixo. Vamos passar por baixo. Aqui, ó. Aqui você regula. E só vai afastando uma pedra da outra. Olha lá, olha lá. A pedra sobe. Aí, ó. Aqui a pedra ficou maneira, ó. Ah, fica. Aí, aqui você regulando na cunha, você põe mais fino, mais grosso. Uhum. Agora você vai deixar. Isso aí seria para a canjica, talvez? É, eu vou soltar a água lá e eu vejo a regulagem, mais tá ou bom. Menos aqui. Então eu vou filmar primeiro a roda lá embaixo. A roda lá embaixo. Depois eu venho aqui pegar o processo. Vamos lá. Deu soltar a água aqui, Chico. Isso aqui é para cair o milho, né? Sinal lá pra você ver, ó. Ah, tá. Aí ele faz a vibração. É a vibração, ó, lá pra você ver, ó. E é ele que faz o barulho. Se você levantou o balde, ele parte cair milho. Tá. E ele é para... Vibra. Pra vibrar, tá? Por que dá essa mais grave agora? É onde tá pegando milho para. Ah, é onde tá pegando milho. Tá pegando milho para jogar o fubá, né? Quer dizer, vocês estão fazendo fubá mesmo? Já tá fazendo fubá. Fazer uma quirera, mas. Pensei que você ia fazer quirera, né? É quirera. Esse barulho é tão gostoso, parece que embala a gente. É. Depois que encher isso aqui, Chico, aí começa a jogar o fubá e a quirera. Ah, porque ainda não encheu. Não, assim. Você tem uma merinha aqui que é pra pegar a altura da pedra. Ah, tá. Vai que pegar a altura da pedra aí que fica bom de fumar. Então a gente pode voltar daqui a pouco, né? Daqui a pouco nós volta aí pra você ver. Tá bom. Thank you.
Romildo, ainda há pouco nós estávamos ali no moinho, você contou a história de uma mulher que costurava. Que história? Eu nunca escutei isso aí. Ah, Chico, costurar é um benzimento, né? Tipo um benzimento. A pessoa tem uma machucadura, a pessoa vai na casa do benzedor, eles pegam uma panela com cinza e água e põem de boca para baixo. Se a água entrar dentro da panela e a cinza, é porque é machucadura. Aí eles pegam um paninho assim, vai pegando uma linha e uma agulha e vai costurando e vai rezando. Aí depois você pega aquele paninho e enrola num punhado de ponto mesmo, não é um, dois só não, um punhado mesmo. Aí depois você traz e joga ele na água corrente. Aí depois de poucos dias você sai daquela machucadora. E ela faz benzimento também de... A pessoa também benze? Ela faz benzimento de criança assustada, criança desconfiada. Ela era a dona Dita que morava aqui? Essa que fazia a avó da minha esposa. Agora a filha dela faz isso aí também, que pegou o ensinamento da mãe dela. E você já recorreu a ela, não? Uma vez eu já, Chico. Que eu machuquei, estava jogando bola, machuquei a coluna. Aí eu fui lá, ela costurou e eu... Ah, mas então não, costurar não quer dizer que é machucado, que abre, tipo, que sai sangue? Não, né? É machucadura em sim, joelho, torção, é machucador, pancada, que machuca assim por dentro. Mas pra mim foi bom, falar pra você, eu sarei, foi na coluna que eu machuquei. E falando disso, quando vocês tinham problema de, vamos dizer, uma picada de cobra... Ou uma doença que ninguém sabia resolver aqui, que vocês recorriam para médico na cidade? Ah, não? Chico, na minha época já era médico, né? Já era médico. Já era médico. Agora, os mais antigos era benzimento, né? Corria para benzimento. Tinha um homem aqui embaixo que era, ele dava remédio neopático, não sei se você já... Já ouvi. Chamava dose ou não? Ah, eu não sei o nome. Eu sei que a gente ia lá na casa dele, eu tinha uma curiosidade para ver ele fazer, só que ele entrava no quarto lá e saía com a garrafinha. Já pronta. Pronta. E mandava para criança desconfiada, né? Criança assustada. Ah, era um santo remédio esse homem. Falava para você, eu tinha um sobrinho que tinha um bronquite, eu acho que não tinha o que curava o bronquite dele. Graças a esse homem, sarou com os remédios lá, neopatia que falava, né? Sim, homeopatia. Neopatia. E aqui, remédio para bicha, para verme, você lembra? Sempre aqui tinha mulher que fazia o leite ferrado, né, Chico? Tinha. Leite ferrado. É. Você tomou já? Tomei, e era gostoso. É gostoso, né? É. Ele, né, levava lá o... Falava para ela fazia o leite ferrado, a gente tomava, né? Vocês iam lá tomar na hora que ela fazia? Ah, uma vez trazia para casa também, né, Chico? Ela fazia na garrafa pra gente tomar mais dia, mas era pra bicha, era hortelã, né? Hortelã queimado. Erva Santa Maria. Erva Santa Maria. Mas chifre de carneiro. Chifre de carneiro. Aqui nós criava carneiro, nessa varginha aí tinha. Ah, é? O pasto de carneiro. Daí tinha a boiadinha de carneiro também, Chico. Mas de brincadeira, né? Ah, pra molecada pra nós brincar, né? Mas tinha... puxava algum carrinho? Ah, nós puxava lenha, né? Tinha, ah, é? Tinha um carneiro, um carneirão, tinha carrocinha e nós puxava lenha, era pra brincar de tempo de moleque, né? Mas o carneiro ela era bravo, Chico. Aí nós ia, tinha ali, não tinha sacada, minha irmã, né? Essa outra que nós ia lá, puxava a lã dele, ele vinha pra pegar, nós nem pulava dentro do poço d'água. Aí o pessoal vinha aí pra pegar chifre do carneiro, pra dar pra criança, que aí mesmo. Torra ele e raspa, né? Isso, aí em casa eu tenho o chifre de carneiro. Mas é de lembrança ou vocês usam mesmo? Tem, porque o rapaz que eu trabalhava lá mata um carneiro e ele, mais novo, não tem essa coisa. Eu falei pra ele... Arruma pra mim. O que você vai fazer com essa cabeça do carneiro? Eu falei, ah, eu vou jogar fora. Eu falei, então eu vou tirar o chifre. Que aí eu tenho os sobrinhos mais antigos na procura ainda, né? Procura, aí eu né? deixei ainda até um pedacinho e eu dava pros outros. Pra... Que legal. Tem a minha cunhada ali, os dois filhos dessa tempo atrás, tava meio assustado, meio com bicho, aí raspa o chifre do carneiro torrado, né? Certo. E dá pra criança. E a banha do carneiro, você lembra de usar pra alguma coisa? A banha do carneiro mais pra engraxar, né? O arreamento de engraxar carro. Engraxar o arreamento. O arreamento de a sela, ali pra puxar a barrigueira, né? Mas pra reumatismo você não lembra? Ah, o pai e a mãe falavam que era remédio. Então, né, é bom. É bom. É bom.
O outro também disse que é bom para remédio, a banha de galinha, né, Chico? Mas isso é para garganta, né? Para tosse, para puxar você os catarros, né? Tomar com café, né? Isso. E era ruim. Você já tomou? Tomei. Eu também imagino que devia ser ruim aquele negócio. O bom para tosse também é o café com gordura, né, Chico? Com gordura de porco? Gordura de porco. Você ferve a gordura e despeja no café, fica... Uhum. Também ela, é para soltar catarro? Para maciar a tosse, maciar que falava, tosse, né? Legal. É. Eu ia te perguntar um outro. Ah, picumã. Você já ouviu falar que picumã é remédio? Já vi falar que é remédio, mas não sabe para que é. Nunca tomei não, Chico. Água de cinza também? Água de cinza, não. Também não. Escuta, tem aquele senhor, né, que você falou que já morreu e que ele contava uns causos. Você lembra algum para nós encerrar esse vídeo aqui com o causo dele? É, lembro de um, sim. Tem um especial? Ô, Chico, tem um... É do Pedro Malazar, né? Porque o Pedro Malazar era muito, muito arteiro. Música, né, para meus ouvidos. Que tinha o Pedro Malazar, ele queria casar com a filha do rei ou do fazendeiro, na época, não sei, não lembro direito. E disse que, mas só que não, ele não tinha chance por causa de ser pobre e arteiro, né? Aí disse que o Pedro pensou bem, falou, o que eu vou fazer para casar com a filha do rei lá, né? Aí disse que ele pegou e falou assim, eu vou dar um jeito. Pegou, disse que tinha uma árvore que chamava a árvore da peidorreira. Essa eu não conheço. Não, não. A árvore da peidorreira. Diz que o Pedro pegou, arrumou um gainho da árvore, pegou, foi lá, não conseguiu entrar no castelo e jogou dentro do pote d'água, Chico. Jogou dentro do pote d'água. Diz que ferveu o rei, a rainha e as coisas. Aquela peidorreira louca, né? E diz que não tinha jeito. O rei já estava desanimado, não tinha jeito como fazia, né? Aí de que o rei falou assim, esse negócio aí, fizeram alguma coisa de uma mandinga contra nós. Assim. Diz que chamaram o padre para benzer a casa lá, o castelo lá, né? Diz que o padre chegou meio colorado lá, diz que pediu uma caneca d'água. Diz que bebeu uma caneca d'água. Diz que o padre falou assim, aqui não tem jeito não. Não tem jeito não. O negócio aqui foi bem feito mesmo. Né? Aí diz que o rei começou a espalhar lá que a coisa tava, não tinha como. Aí o Pedro Malazar já só negaciando, falou, agora é minha vez, né? Aí disse que o Pedro chegou lá e falou pro rei, eu tenho um jeito de fazer para acabar com essa maldição as suas aí daí, ó. Aí o rei falou, não, mas o que você quer em troca? Você pode pedir o meu castelo, a riqueza que você quiser para acabar com essa peidorreira daí lá, né? Aí disse que o Pedro entrou lá na cozinha, disse que o rei, a rainha do Brujado, aí falou, não, eu tenho que ficar sozinho, que a reza minha é muito forte, ninguém pode vir. Aí disse que o Pedro pegou, e saíram, largaram lá, o Pedro foi, arrancou o pote d'água, jogou a água fora, arrancou o gainho da peidorreira lá e trocou a água, falou, agora vocês podem beber água sossegada. Disse que aí de pouco tempo, disse que ele voltou lá, falou pro rei, e aí? Ele falou, olha, você tem mais efeito que um padre, o padre veio aqui, não deu jeito e você deu. Aí disse que o rei falou, você pode pedir o que você quiser. Ele falou assim, não quero riqueza, não quero nada, eu só quero casar com a sua filha. Aí disse que o rei já tinha prometido que de qualquer coisa. Aí ele falou assim, não, se o gosto seu é esse, você vai casar com ela. Aí depois que tá quase acabando o caso, o senhor Stone Xavier ficava quieto, né? Aí falava para assim, ô Tony, mas e aí o Pedro casou com a filha do rei? Era o que eu ia perguntar, né? É, ele falou assim, casou, mas e aí, que jeito que eles estão? Eles estão vivendo feliz para sempre até hoje. Aí acabava o caso do Antônio Xavier. E quando que ele contava isso aí, seu Antônio Xavier? Contava na distala de fumo, né? Na distala de fumo. Na distala de fumo. Aí punhava eu com meu irmão, que era o pegava os fumos que eles destalavam, né? Não sei se você já viu. Eu já vi, já participei de uma. Vai com as folhas de fumo tudo certinho. Sim. Costela para um lado, ponta para o outro. E aí eu com meu irmão levava para o pai afiar o fumo, que era naquela rodinha que eu mostrei para você, para fazer a corda. Certo. Né? Aí nós ficava. Aí o Tony Xavier acabava de contar o caso, nós falava assim, só Antônio, conta outra. E falava assim, espera um pouquinho que eu vou lembrar outra, já que eu conto. Mas isso aí passava uns 10 minutos. Ele já tava com... Aí ele ficava pensando, e logo saía outro caso. Que legal. Isso aí. E era só de Pedro Malazar ou tinha de outros? Ah, ele tinha vários casos, Chico. É que a gente não lembra. Eu era um moleque aí do 5, 6, 7 anos. Que até... isso? E você lembra desse tempo? Lembro. Alguns casos, né? Mas, nossa, ele contava muito caso. Ele passava aí, né? Aí que ele saía...
meia-noite, uma hora da manhã, e ele chegava ali para 7, 8 horas, até essa hora, contando caso e não repetia caso. E esse tempo era bom, né, que você vê o pessoal vinha, ajudava praticamente de graça, não cobrava nada e tinha aquela boa vontade que no outro dia cedo tinha que sair e trabalhar, né, Chico? Tinha que trabalhar, né? Você vê que é o ser humano, hoje tá diferente, né, Chico? Não tem mais esses hoje, mutirões, você, essas ajudas, ajutório. Vamos ver, eu falei para você aqui, depende, mas tem um mutirão, eu posso mandar para você, quando nós fizemos um mutirão para limpar esses corgos. Da nossa família, foi logo depois da morte do pai, né? Uhum. Aí eu falei, limpar as valetas? Eu falei, agora tem que cuidar, vamos limpar. Já vinha cuidando. Aí, mas só que antigamente era mutirão. Era mais comum, né? Era, um pegava capinar milho assim, enquanto não capinava a roça de todo mundo. Hoje nós trabalhava na sul, amanhã você vinha trabalhar na roça minha, amanhã ia do João. Trocava dia. Era troca de dia. Era bonito, né, Chico? Agora, hoje em dia, aqui num bairro, pra você arrumar um camarada, dá trabalho, Chico. E vai cobrar caro? Caro. Pra você ver, na época que nós plantava arroz aqui, ó. Nessa várzea aí. Essa várzea que dá cerca pra lá, é do pai, pra cima daquela outra lá. Aí pegava, vinha e cortava os arroz dessa várzea do pai, toda essa semana. Na outra, nós entrava nessa várzea do dito bode aqui, que era o vizinho do pai. Na outra, assim, era mês, até assim, acabar semana, o de todos. De todos. Você via que o povo tinha união, agora hoje em dia você não vê aqui. Tem o celular avançou o mundo, até pra gente que tá acontecendo essa filmagem, pra tá mostrando pra muita gente que não sabe o que é essas coisas. Mas só que, por uma parte, eu acho que atrapalhou a evolução do mundo, porque tá muito avançada as coisas, Chico. Pra onde você acha que nós estamos indo, então? Ah, Chico, tipo, eu acho que futuramente a juventude não vai saber conversar do jeito que nós estamos conversando assim hoje. Contar a história, né? O que vai contar a história do celular? O que o celular conta a história? Ele mostra a história, mas não conta a história, né? E não tem a vivência, não, né? Não tem a vivência. Então, mas vamos puxar a sardinha pra minha brasa aqui, que você descobriu meus vídeos e também não foi a partir dos meus vídeos que você começou a ter ideia, começou a lembrar e ver que tem valor essas tem coisas valor. Que às vezes você tinha até esquecido, né? Que nem nós estamos falando, para muitos tem muita importância, mas para os jovens eu acho que não, Chico. Mas eu vou te falar um negócio, não sei se você leu os comentários. Leio. Tem menino de 8, 5 anos que mostra para o avô, mostra pro pai. Então eu tenho uma esperança. Ah, né? Eu não perco, não. Que nós estamos falando, tem que ter esperança pra juventude pensar diferente, né, Chico? Pois é, eu não sinto que eu tô tratando de um defunto, entendeu? Tô fazendo as honras pro defunto. Eu sinto que eu tô fazendo assim, eu tô alimentando um bebê que vai crescer. Vai crescer e vai ficar forte. Porque até ontem eu tava vendo eu praticamente não gosto de novela. Ontem eu estava vendo um vídeo, uma filmagem, agora eu não lembro o nome, não é minha. Aí um menininho e uma menina no retiro tirando leite. Olha que bonito. Eu acho lindo isso. Aí o avô disse que estava na cidade, estava indo para o caminho errado, levou, e eles têm parte do leite que eles tiram é deles, eles têm a rendinha deles. Eu falei para Denise, hoje aí o cara lá, o vô das crianças, foi denunciado pelo conselho tutelar que estava fazendo de serviço escravo. Eu falei, hoje você não pode ensinar a criança. Mas espera um pouquinho, eu acho que família não pode, quando é dentro da família, isso não existe de você denunciar. Mas só que o mundo nosso hoje tem muita gente, muito difícil, né, Chico? É que eu saiba, o pai ou o avô tem direito de trabalhar foi, junto com a família. Sim, depois você pode perguntar para minha esposa para você ver. Aí o avô clamando que ele foi denunciado, que ele estava fazendo as crianças de escravo, de serviço escravo. Porque vários vídeos meus já mostrei crianças trabalhando e nenhum deu problema. Né? Ah, eu falava para você, mas Chico, isso aí, a realidade do mundo hoje está diferente. Só que na época, nossa, aqui em casa, nós somos em 11 irmãos, só 2 homens e 9 mulheres. O pai, ele pegava e ele falava assim pra mim, assim, filho, hoje você vai rapar curral, você vai limpar chiqueiro, você vai cascar milho, já tinha o serviço da gente. Agora hoje em dia você vê as criançadas que nem que tá vindo. Ninguém faz serviço, né? Aí. Vai achar ruim se precisar. Vai achar ruim, mas só que lá naquela época, eu dou graças a Deus pelo que o pai ensinou eu fazer e gostar do que eu gosto. Só que hoje em dia, no que tá acontecendo isso aí, em vez de motivar as crianças,
tá desmotivando. Desmotivando, né? A criança que tem uma boa cabeça, que nem que eu tava falando pra você dessas duas crianças, vai ter seguimento, e o que não tem seguimento vai desmotivar, né? Então, mas sim. Eu acho que... E vocês têm filho? Não tem. A mulher não pode arrumar, porque ela tem um problema no útero. Já faz 22 anos que nós estamos casados. Uhum. Não pode arrumar, mas só que também hoje eu não... Não quer nem adotar. Ah, não quer não, Chico. É. Muitos falaram, ah, não, adota, que é a mesma coisa. Aí eu já não tenho esse pensamento. Uhum. Porque, falei, para criar filho da própria pessoa já está difícil, agora imagina... É mais responsabilidade quando é dos outros, né? É. Porque pra você ver, Chico, eu sinto, pelo que o pai foi, eu tô sendo. O segmento que o pai... O outro irmão meu que era agarrado no pai, Chico. O irmão meu saiu de casa praticamente para casar. E ele... O pai não gostava de ir em Brasópolis comigo, nem ia de charrete, Chico. Chegava lá em Brasópolis, o pai gostava de entrar no mercado, pegar numa banca, terminar até na outra, lá tudo amigo dele, né? Tudo tinha uma conversa. Tudo tinha. E eu chegava em Brasópolis, pai, vambora, e tá bom, já... Que nós... Ele ficava bravo e falava assim, ah, você é muito apavorado, você não vem comigo não. O seu irmão Roberto, aguenta. Seu irmão, vem. É. Aí, eu... O Beto pegou, casou, foi seguir a vida dele, né? E eu que saí praticamente de casa em 96, que eu fui trabalhar em... Trabalhei numa firma aqui em Itajubá, né? Trabalhava de raspagem de taco e aplicação de sinteco. Saí, depois casei, trabalhei um tempo na roça, voltei para a cidade para poder fazer a minha casa. Uhum. E muitos falavam, meu, que eu achava que o Roberto ia ficar... É, que ia seguir o seu pai, seguiu, né? Seguiu os que o seu pai gostava, o Roberto tomou um rumo... E aí casou com mulher de cidade também, já fica diferente. Ah, arrastou ele. A mulher dele já é de São José. Uhum. E aí eu praticamente peguei com o pai. É. Tá certo. Aí sempre eu ainda moro do pai. O pai falava pra mim assim, ó, Gico, esse mundo de pedra você nunca deixa acabar. Porque aí eu tinha feito a casa e falou, isso aí vai, com certeza vai sair pra você, né? Ele falou assim, esse aí vai ser uma raridade que daqui uns anos ninguém vai conhecer. Ele ouviu um cara, você fez o vídeo com ele lá, esqueci o nome dele. Ele falou que as coisas que era antigo era lixo, né? Hoje virou luxo, virou, né? Luxo, é. Virou luxo. É isso aí. É, eu vi, acho tá. que... Eu não lembro quem é, não. É um cara lá, que tava uma tropa de uns caras a cavalo, que ele tinha vindo de São José. Eu não sei, eu não lembro o nome dele mais. Aí ele falou assim, aí depois eu falei, é pura verdade, né? E o pai falava sempre, ó, enquanto... Valorize, porque valorize que... é importante. Na época, Chico, o pai pegou, essa água tinha desviado tudo naquele córrego de baixo. Não corria aqui, é, mais. É, não corria. Aí tem um corretor de imóvel lá em Brasópolis, falou pro pai assim, ô Dito, é o quinzão do gás lá de Brasópolis, falou, Dito, põe água naquele munho lá. Aí o pai falou, ah, quinzão, mas que lá já tava aí a casinha, o munho do jeito que tá aí. Mas faz muito tempo que a água se desviou e era do outro homem para cima, e ele acaba que não vai deixar voltar a água no lugar. Ah, porque você não pega dentro, você não desvia na sua propriedade. Não, para cima era da minha avó, aí o pai vendeu, os outros irmãos vendeu. Aí o Quinzão falou pro pai, conversa com ele, Dito, porque aquele muito tem que voltar a trabalhar. Quinzão, ah, isso lá há 30 anos atrás. Há 30 anos. 30 anos atrás. Ele falou assim... Esse negócio vai futuramente, vai virar. Olha a visão dele, hein? Dá pra você ver. É. Ele tá lá em Brasópolis, pro quinzão. Aí o pai pegou, foi ali no Carlinho, lá falou, ô Carlinho, eu tava com vontade de pôr água no munho, pôr o munho pra trabalhar de novo. Você não deixava eu pôr água no corgo de novo? E esses corgos tinham entupido tudo, Chico. Entrava de chatão, a pá, tirando terra, igualou tudo. Aí o Carlinho falou, pai, mas você não tem direito na água mais. O pai falou para o Carlinho, mas a água vai correr para onde? Para baixo, né? É, não vai dar não diferença. Vai dar diferença para ele. Dar diferença. Aí, mas só que ele era um vizinho bom, né, e nunca tivemos um problema, ele falou, ah, Deus, se você conseguir pôr água no corgo, pode pôr. Você mantém o corgo limpo para mim, você pode pôr. Aí, Chico, mas tinha uma cratera lá, não, com a água, a coisa foi correndo, mas tava um buracão lá. Eu, o pai e o outro irmão meu, entramos lá de enxadão. Na época, a máquina era muito... Raramente tem algum que tinha, mas não tinha essas máquinas de... Aí peguemos, fomos tampando, jogando terra, vinha a água, arrombava. O pai, nós não vai desistir, não vai desistir. Com muito custo, nós vinha em cima, tampar o buracão lá de... Uhum. Com água, com terra, com...
seguremos a água. Aí depois que nós liguemos o mônio, o dono lá veio e falou assim, ah, tinha razão, um negócio desse aí, não podia. E lá na casa deles, eles tinham usina, tinha tudo também. Deixaram acabar. Até esse dia veio um irmão dele lá, desse dono do terreno, ele é engenheiro. Ele falou pra mim assim, uai, vamos reformar isso aí. Eu falei, não, eu não quero reformar, eu quero deixar do jeito que tá aí pra não mudar a origem. Ele falou, não, dá uma pinta, faz bonitinho. Eu falei, não. Eu falei, eu quero deixar do jeito que tá aí, pra deixar uma coisa que... Do jeito que era, né? Do jeito que era. Mas foi a primeira coisa que eu cheguei aqui, eu vi que vocês tinham reformado, mas não descaracterizou. Não, é. Mas na época não era mais bonito ainda, acho que ele era. Porque não era rebocar. É, e não era como fala, esquadrejado, né? Esquadrejado, não era sem rebocar. Desempenado. É. Aí, só que aí começou a chover, começou a tirar muita areia do vão do tijolo ali. Uhum. Aí eu falei, tem que dar uma reforma nele. Mas aí o cara falou, ah não, aí. Sabe o que você faz? Pinta com cal e terra. Cal e terra. Fica bonita a fica cor. Fica bonito. É. Aí ele teve esse dia e falou assim, vamos, eu quero ajudar você a dar uma reforma nele, vamos deixar ele bonitinho. Não, Zé, eu quero deixar ele assim. Mas aí ele falou assim, ah, dá os parabéns pra você ter levantado uma coisa e não deixar acabar, porque uma coisa isso aí. Uma raridade. Que não, com certeza. Em meio de, aqui no bairro, pra você ver quantia que tinha. De muito, só tem um homem ali em cima que reformou o dele, Chico. Ah, é? Reformou. Tem mais um? É, ele era daquela casona do lado da igreja. Uhum. Ele é advogado, ele estava para São Paulo, mas ficou com as origens aí. Agora ele fez muito. Parece que os de fora valorizam mais que os daqui, valoriza. Né? Valoriza. Porque os daqui já é coisa muitos, comum, né? Muitos, Chico, fala pra gente, isso aí é coisa antiga. É. Isso aí. E não gosta de lembrar porque é num tempo difícil, é, de repente. Coisa, esses tempos atrás que comecei a mansar boa, eu mansar os bezerrinhos, Chico. Aí os caras falaram, ah, isso aí é coisa de passada, pai. Larga mão disso, você buscar uma viagem de lenha lá em cima de carro de boi, você vai de trator, você traz. Mas a essência da coisa é o carro de boi, né? Legal. É o ô, Romildo, das coisas antigas, assim, tem alguma coisa que você tem saudade porque não tem mais como viver? Ah, Chico, é que eu falei, a saudade do tempo, né? Mexia com fumo. Eu carreava junto com o pai, não, né? Mas você pode plantar fumo. Só que não, o sistema não vai ser o mesmo, né? Tem, ah, não é mesmo. É. Os contadores de caixa não tem. Os tios, só o filho desse, do contador de caixa, que é o de Tchavé, que tá vivo, que bom. É o salador de fumo. Mas o tio daqui de baixo já faleceu, esse João Júlio, o Tom Tchavé, o pai, que era... Até tem um pai do pai lá em cima, de Tumelo. Ele tá já com 85 anos. Esse dia ele falou pra mim assim... Ô, Romildo, por que você não volta a fazer fumo? E ele pita pra caramba, né? Ah. Ele falou assim, volta a fazer fumo. Eu falei, ô Dito, não tem mais instalador de fumo, não tem mais... Mas faz pouquinho, né? É. Aí ele falou assim, ah não, mas faz sim, pelo menos eu compro o senhor pra me evitar. Aí ele falou assim, eu sei que você sabe fazer desde a origem do canteiro. Que o canteiro, acho que você tem que essa minha semente do dia das almas. Ah, isso é interessante. E das almas. Então vocês usavam da semente do fumo de vocês. Não, né? Fazia tudo, né? Com o pai, o canteiro, Chico, é assim, ó. Você arruma um lugar de terra boa que não fundo que ali, você junta cisco e queima. Você queima. Ele gosta então de cinza. Você queima, mas não queima uma vez não. O pai queimava umas 3-4 vezes. Uhum. O tipo do que dá pra fazer um canteiro. Aí você prepara, faz o canteiro, dia das almas, você sameia o fumo. Mas sameia lanço assim ou em terra? Assim? Não, você já viu a semente de fumo que é? É bem pequenininha, é mesmo, né? É um piorinho de galinha. Você sameia, aí ele vai nascer encardumado. Isso. Aí depois você dá umas ralhadas e no que você vai arrancando para plantar também, aquelas mudinhas mais fraquinhas, ela vai chegando. Ela chega também? Ela vai chegando. Mas você fazia mudinha dentro de uns copinhos? Não, já sameava num canteiro, tipo num canteiro de alface. E depois já ia direto pro lugar? Aí chegava ali para meio de final de dezembro, que você pegava aqueles dias chuvosos. Pegava a ruada de milho, ia fazendo as covas e plantava. Ah, vocês plantavam junto com o milho? Plantava no meio do milho, a sombra do... Porque o dia que pega sol quente, que você planta assim, hoje está chovendo. O milho dá sombra. Amanhã dá sol. É. Aí mantém a umidade e mantém a sombra. Aí depois que o milho com o fumo tá mais ou menos dessa altura, você quebra o milho. Tá. O fumar fica no... Tem um negócio também de tirar umas folhas, né? Como é que chama isso? Aí depois você tem que fazer a desbrota. Desbrota, a isso. Desbrota e desoiar a fumo. Desoiar, isso. O desoiar, você vai cortar a guia dela para ele... O fumo pode passar dessa altura assim, ó. Aí depois que você desbrota, desoia,
Aí vem os brotinhos no vão das folhas. Isso. Aí você tem que arrancar aquilo lá, porque aquilo lá é tira que é, força. Tira a força, tira a fortidão do fumo. No fumo, tá. Fortidão do fumo. E a hora que você vê que as folhas estão tá bem maduras, ela tá meio amarelinha. É a hora de arrancar. Pipocadinha. Aí você apoia ela e vai amassando. Põe no andaime. Depois de... acho que é uns 8 dias que ela começa a amarelar, você tem que pendurar ela. Aí em vez de você pôr ela amassada, você põe uma para lá e outra para cá. Aí a hora que ela estiver bem amarela... Senão mofa ali no meio, né? Se deixar elas amontoadas, é isso? Não, ela tem ventilação, né? Tem. Aí depois que ela tá bem amarela, assim, do tipo dessa folhinha da flor ali, tá mais seca, sei. Amarelinha, uhum. Aí tá na hora da destala. Aí é na destala, depois é a essência que eu falei para você. É o processo, né? De afiar, fazer a corda, dobrar. Afiar é fazer um fio. É, você pega uma folha e vai pondo uma por dentro da outra e vai coxando naquela rodinha. Com aquela rodinha, isso. Aí depois você droga, faz quatro. Faz quatro. Você dá uma sortadinha na coxa e põe no bocamarte. Uhum. Aí no bocamarte vai ficar um fumo mais ou menos. Aí você põe na cambota ou no burro, que não é coisa. Aí você vai apertar a coxa. Uhum. Aí você quer com o fumo da maimela, você aperta a coxa. Você quer que ele fique com fumo assim, menos um araçal, mais preto, você aperta a coxa. E depois, na hora que você aperta a coxa, dá a mela. Não sei se você já viu. Já vi. Você põe aquilo lá, põe uma... E o que faz com aquela mela? Chico, aquilo lá, se você pôr depois que lá, você pôr com o bagaço de fumo, pôr para curar a criação. O berne, o carrapato. É. Eu falava para você, por isso que nós estávamos falando. Aí vai ser um neopato, não vai ter veneno. É um remédio natural. Natural. É. Porque sem nada, é só aquele... Natural, aquela, só o melado do fumo. O melado fumo do fala. Fumo, aquilo. Aí você põe aquilo lá, Chico, você põe cedo na criação, quando tá no meio do dia, os bernos tá tudo comendo. Tá tudo pulando, porque eles não aguentam aquele não tá ardido do fumo. E né? No judia da criação, não tá envenenando, Chico. Romildo, eu pensei que a gente já ia acabar, né? Mas não tem jeito que você comece a conversar. Ah, se nós for conversar, né? Conversa o dia inteiro. Mas eu, o que você fala, eu acho tudo importante. E eu tenho dó de parar, né? E eu posso voltar outro dia, claro. Mas eu não quero perder a chance. Não, já que nós estamos no assunto, eu gosto demais desses remédios naturais, tanto para criação quanto para a gente. É. Você lembra de mais algum outro, além do fumo? O Chico, tinha um aqui para nós dar para porco, é o gentil, não sei se já gentil, deu a falar. Gentil, já comi gentil, já amargo. Comi. Já. Você sabe que, é que eu falo, os mais antigos, vai e a gente não acompanha, que eu falei, a gente, acho que quando é novo, a gente não precisa dessas coisas, né? É. E a gente fica lá pra trás. Quando a gente precisa que a gente lembra, né? Porque tinha um homem aqui que ia lá naquele mato lá, chama Mata Grotelaria. Só lá que eu acho gentil. Ele gosta de lugar mais fresco, né? Lugar beira fresco. De mata, parece. Né? Mas só que se eu for lá hoje, eu não sei achar o gentil. Mas não tem internet? Na internet mostra a folha de gentil. Parece até uma folha de maracujá um pouco. Será assim. Que a gente acha? Acha. Ah, então. Porque aí eu falava pro seu, o porco tava meio fraco, meio magro. Você dava, me esgalhava. Pra limpar, né? Limpava. É. Pegava, dava o instintivo, era o remédio pro porco, né? Era justo, o porco tava gordo. Mas não dava pra cavalo, pra vaca assim também, você não lembra? O gentil que eu lembro era mais porco. Pra porco, Chico. E por exemplo, hoje o pessoal dá sal mineral, mas eu sei que queimava paia de alho paia de feijão, pra botar no sal. Você lembra disso? Né? É, o pai fazia isso aí. Fazia também. Era tudo remédio natural, né, Chico? Mas você lembra qual palha que ele usava, não? Ah, a palha... É o palha normal, né, Chico? Do alho, do feijão. Palha das culturas das de vocês. Das culturas, né? Tá. Mas era mais palha de alho e palha de feijão, né? Era isso mesmo. Que fazia cinza pra dar com sal, né? Você vê que naquela época tinha um pouco carrapato, né, Chico? Tinha menos carrapato? Nossa senhora, eu falava pra você... Eu comecei a tirar leite, agora, nossa, como eu já tinha feito de tudo pra tratar o carrapato e tá dando em cima, velho. Só que aí você começa a pôr muito remédio na vaca, em vez de você ajudar, você acaba atrapalhando o animal. Atrapalha a saúde, né? Uma hora você pode intoxicar a vaca. O leite. O leite, você não tá tomando um produto natural, né, Chico? Tá certo. Na época que o pai não era moleque, Chico, em casa tinha uma vaca, ela se chamava negrinha, a vaca. Tirava o leite. Punhava no canto do fogão, por causa dessa altura assim, de nata. Aquela nata amarelinha, se delícia. Punhava com açúcar. É. Agora hoje a gente tem o leite, que a natinha rala por cima. É uma água de cal, né? O pai sempre falava,
Era só no capim gordura, né? O leite. Tinha capim gordura quando você era criança? Ah, não. Tava chegando o braquiária, né? Aqui pra cima, Chico, o pai, nossa, até antes, pouco antes do tempo dele ficar doente, ele tinha o capão de capim gordura. Ele não deixava acabar? Ah, de jeito nenhum. Ele ia lá com aqueles ganchos que eu mostrei pra você, cortava, trazia, dava... Pra pegar semente ou não? Semente, pra dar pro gado. Ah, pra tratar o gado com capim gordura. Capim gordura, né? Tinha área fechada, porque não deixava, porque o capim gordura ele é fraco. Ele precisa, né? Não aguenta pisoteio, né? Principalmente onde a terra é fraca. Sim. Terra forte ele aguenta. Mas o pai não deixava de jeito nenhum o capão de capim gordura dele. Uhum. Era uma coisa que... Agora hoje o baquiar é um bom pasto, mas ele é fraco, né, Chico? Pois é. No tempo que você era criança, estava chegando o braquiário, era isso não? Tava, então no comecinho... O povo arava para plantar, né? Esse que era aqui para cima era um perdidão, o pai deu para um pessoal aqui formar para ele. Aí na época nós ficamos, pai, você aqui vai jogar capim gordura, você vai jogar braquiário, né? Queria braquiário, o braquiário era resistente, né? Sim. Mas só que eu falei, não sabia o que com o braquiário... Depois, né? Depois. Mas hoje... Você, se tivesse gordura, você ia preservar. Ah, eu ia, Chico. Mas então, mas fica uma época do ano que não tem, né, capim, daí? É, aí capineira. Tem que manter os dois, né, Chico? Tem que ter o... então não é de todo ruim, né? É. Só que lá em cima, Chico, o avô da Denise tem um terreno lá. E ainda tem a quadra de capim gordura lá. Tem? Né? Tem. Falar pra você, é porque ele sorta a semente, é a coisa mais bonita do mundo, fica vermelhinho de longe. É lindo. O cheiro que o tem cheiro, aquilo é uma delícia. E você entra no meio do capim gordura, tem o cheiro do... A sua roupa fica melada, né? Na época o pai falava, eles iam buscar boi lá, os boi estavam com a cara tudo suja daquele... É, aquele mel de braquiária. É, mas era um tempo... O tempo tudo passou, né, Chico? O que era bom ficou, mas tá... Mas tem nós aqui para contar a história, Chico. Vamos lá. O almoço. Tá na hora do almoço, né? Não vai esfriar. Mas que bom que vocês almoçam cedo aqui. Ah, almoça. Vocês mantêm o sistema de comer mais cedo? E a hora do jantar, sabe que hora que é, Chico? 5:30. É, imaginei muito. Que era mesmo. 5:30. Só por aqui? Pode subir por aí, Chico. Vamos lá. Aqui nesse lugar dessa casa é a casa do meu tio. E você desmanchou ela? Não, era a casa antiga, já tinha tava desmanchado. Caída, tu... Bem pro lado de baixo aqui, Chico, um jerucuçu mordeu a prima minha, uhum. que eles moravam aqui na época. Nossa, a cobra vai matar, mas o jerucuçu não tá envenenando. Como que não? Ah, não. O jerucuçu desse de Varge. De Varge? Não tem? Aqui de primeiro tinha muito, Chico. Como é que é isso? Ele dá uma cobra grande, mas só que ele, os dentes dele é de serria. Não é igual a escavel, que nem o urutua. Sei. Ele é jaracuçu, não sei se você já viu falar. Não, eu já ouvi falar jaracuçu, só que eu achava que era igual a jararaca. Não, ele igual a urutu. Mordeu ela aqui. Aí o pessoal na época... É sem veneno, então. Sem veneno. O pessoal, nossa, a menina vai morrer, mas não teve perigo, não. É uma cobra mais fina e comprida. Ela dá cobra grossa, Chico. Dá grossa? A cobra grossa. Mas a cabeça dela é triangular, não? Separa do corpo a cabeça, assim? Esse jaracuçu, Chico, ele bota ovo, ele não faz que nem as outras cobras, porque a cascavel, ela dá cria, né? Sei, sai a cobrinha dentro dela, né? O jaracuçu, ele choca em formigueiro, quando ele tá chocando, ele corre atrás da eu já vi dentro do formigueiro, viu? Da quem-quem. É, ela quando fica... ele tá chocando, ele corre atrás da gente, ele finga o rabo no chão, isso aí... Ah, eu já vi essa já cobra. Já viu, né? Eu já vi essa cobra, ela é brava, essa cobra. Ela é brava, tinha muito nessas varas, Chico. É. Até essa cobra acabou? Até essa cobra acabou, o jaracuçu agora não... Na época, quando nós estávamos capinando arroz, só ia abrir dentro dos corpos, que é mundo que esse jaracuçu. E você tinha que correr dele, porque senão ele pegava a gente. Uma vez eu já fiquei assustado com uma dessa, porque ela vai rápido, né? Ela é rápida. Agora, cobra d'água tinha muito, acabou até as cobras d'água, o jaracuçu, Chico. É. Bom, vou dar por encerrado, mas a conversa nunca... Não, teria mais, né? Ah, nossa senhora, tem muita conversa. Vamos lá chegar na cozinha para ver, só para mostrar o almoço para a turma aí. Esse homem não para de falar, João? E tudo que ele fala, aproveita? Isso, aí é bom, ué. É bom, é ótimo. A mulher tá brava aqui já, porque a comida vai esfriar. Olha lá, ó, aqui, ó, tem tudo sandália para entrar dentro da casa, não é? Viu, já tá tarde já, que ele falou a comida já. Nossa, ainda bem que o povo come cedo aqui. É. Dona Denise, vamos mostrar da água na boca pro povo aí. O que você preparou?
Nossa, que é isso? É couve? Isso. Couve. Frango em caipira. Frango em caipira. No sopa de abóbora? Não, feijão. Ah, feijão? É. Nossa. Esqueci do feijão. É que tá com colorau, né? Ou tá com ouro com... É, é com colorau. Colorau. Isso. E o arrozinho. Isso. Ah, tem mais? Gente do céu. O que é? Uma polenta e uma mandioca. Isso. Você vai passar bem hoje, hein, Penha? Vou. E ela fez uma, ela fez uma simpatia pra mandioca cozinhar. Porque na Jada ela falou que a mandioca não cozinha. Então, como ela já tinha mostrado pra você no começo do vídeo a mandioca, ah, aí ela fez uma simpatia. Pergunta pra ela. Vai contar pra nós, Denise? Pode contar. A sua avó que era benzedeira, né? É, mas só que foi meu patrão que falou. É. Que coloca pra ferver, a hora que tá fervendo, coloca 3 colheres de óleo e não coloca sal. E coloca pra cozinhar. Isso é simpatia? Diz que é. Diz que é. Eu fiz, deu certo. Deu certo, já experimentaram? Então tá bom. Cozinhou, porque tem... Porque na Jada nem cozinha. Eu sabia que na Jada não cozinhava fica mandioca? Dura, é? Fica dura, não cozinha. Vai cozinhando pra dar 15 minutos, 20 minutos, meia hora, não cozinha, você tem que jogar fora. Mas espera aí, mas aí daqui uns 10 dias que já veio o calor, será que cozinha? Ah, eu não sei. Também você não sei. Lembra? Não, eu também não lembro. Bom, vamos parar de perguntar, senão não vai almoçar, gente. Calça chinelo aí. Aí, ó, calça chinelo. Obrigado. Como diz a avó, friagem entra pro pé. É. Então, eu quero ver vocês servindo, então, gente. Aí vocês testam comigo, se tiver boa, eu sinto como. João, vai lá servir o servir. Não, vai servir o servir. Vai alguém primeiro? Vai, pode abrir. Não, eu não tenho problema, mas acontece que eu tô filmando. Tá. Eu não tenho problema ser o primeiro. Vai lá, testa pra nós, Penha. Tá, vou testar. Se tiver ruim, não foi eu que fiz. Ah, é. Mas não dá pra tá ruim isso aí. Nossa, eu já senti o cheiro. O cheiro tá muito bom. Eu já senti o cheiro. Frango em caipira, ó. Vocês criam frango aqui, Denise? Não. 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 Ela trabalha fora. Ah, não dá tempo de ficar aqui. Não. Ah, é. E o Romil também tá trabalhando de pedreiro, né? Isso. Eu só chego em casa depois das 3. Aí as gatinhas vêm a festa. É. Acho que ela não pôs o pé aqui, né? Negócio do pé, né, Chico? Deixa você gosta do pé? Uma coisa que a Penha falou que o Chico gosta. Pimenta. Ah, é. Você que faz? Isso foi eu. Que pimenta é a dedo de moça? Ah, não sei. Ele... Ah, você não sabe. Isso é pimenta, né? Isso, é lá da casa da minha mãe. Nossa, só o cheiro já tá mostrando que é ardida. Então vamos, pessoal, ó. Tá servido? Tá servido, é. Eita. Deu saudade da Alexandrina, ó, Alexandrina, ó. Vai comer aqui ou lá fora? É, eu acho que é melhor lá fora, não tem banquinho sentadinho. Vai comer, eu gosto. Eu quero beber um botainho. Nossa, a Penha é corajosa, gente, olha lá. Não, mas não é ardida, não. Ah, não é ardida? Não. Mas o cheirinho tá de ardida. Isso aí é no vinagre ou no limão? No vinagre. No vinagre. No vinagre parece que não fica tão forte, né? É. Vamos. Vai lá, Penha. Eu quero ver você botando na boca comigo. Primeira garfada. É. Ai, meu Deus. Não engasga ainda, hein, Chico? Vem. Aí, eu corto. Chico, posso dar ferramenta pra você aqui. Olha, disse, você contou, o cara, você não sabia o nome? É. Serra Cavalo? Vamos lá ver. Não é o chavante. Ah, você tem chavante. Olha lá, ele não para, tá na hora do almoço, ele fica mostrando coisa pra mim. Como que eu vou parar esse vídeo, gente? Que é isso? Esse aqui é pro João. Ah, esse é o chavante. Esse aqui é pro João. Que é isso? Ah, já entendi. Eu pensei que era a dia de mamona. Aí, ó. Você ferra cavalo também? Ferra, Chico. Muito legal, né? Isso aqui é coisa antiga do pai também. Agora vou ter que pedir um favor pra você. Vai fazer seu prato lá, Romildo, vai. Para de mostrar coisa interessante pra mim. Você enterrou a pinga também? Essa aí não. É Amélia? É Amélia. É Amélia. Ah, a gente deixa agora ver vergonha e gosta de beber um bolinho, né? Ai, eu não bebo. Mas pode dar, porque eu que tô guiando. O João conhece ela.